Fala galera, bom dia. Nandinha queria me acordar lá na cama já, com a câmera na minha cara, não deixei. Falei, não, vou pra cozinha primeiro que é melhor. Todo mundo sabe que eu tô agora numa transição de contest, acabei de competir na Colômbia. E vou fazer um off-season depois de anos. Faz 10 anos que eu não faço off-season. Faz 10 anos que a minha dieta é muito restrita, que eu fico no arroz, no peixe, no frango, na batata doce. E apenas isso, comendo limpo, vai me manter seco o ano todo. Dessa vez a gente decidiu fazer um off-season. Dessa vez a gente decidiu fazer uma dieta mais flexível. E aí que tá a polêmica. Como seria o Donaire, raiz, que come limpo, muito, fazendo dieta um pouco mais flexível? Aprendendo a bater os macros, não tendo apenas um cardápio só. Como que o Donaire vai se virar? Eu queria mostrar isso pra vocês. Porque, por exemplo, tem alimentos aqui que tá na minha dieta, leite, iogurte, coisa que eu não colocava. Esse café da manhã sempre meu era ovo e aveia. Então eu vou mostrar pra vocês como que tá. E depois a gente vai no supermercado fazer compras de algumas coisas que tá faltando na minha dieta. E eu vou contar pra vocês como que eu tô fazendo pra bater esses macros que eu tenho que bater no off, coisa que eu não consigo fazer há 10 anos. Então é um vídeo que talvez possa acrescentar no conhecimento de vocês, clarear as ideias de vocês, que eu só fui entender mais ou menos como que funcionava isso quando eu fui conhecer o pessoal lá nos Estados Unidos e passei um mês lá, conversando mais com o Brandão, conversando mais com o Adam, com o Rubens. Aí foi clareando minhas ideias e vendo os outros fazerem, eu comecei a encaixar pra mim e agora eu vou passar pra vocês. Então vamos embora. Eu tenho muita dificuldade de comer pela manhã, né? Então o que eu faço? Eu prefiro fazer um shake. Antes o meu era um shake simples. Agora eu tô fazendo menos refeições. Vai cair aí, Nandinha. Claro. Eu fazia 8 refeições por dia. A gente diminuiu para 7, diminuiu para 6 e agora a gente vai para 5. Então, primeira refeição: um copo de iogurte desnatado. Vamos colocar 200 ml de leite, sem aquela historinha de leite engrossa a pele, que eu já acreditei também, mas eu nunca achei nenhum estudo falando que o leite engrossa a pele. Falam que é veneno, mas a gente toma veneno mesmo, então vamos tomar mais um pouco. 200 ml de leite, vamos pôr aqui. Ó, Dragon, cadê o dosador do negócio? Ó, isso aqui é uma outra. Ó, ó. Pô, manda em cima pra facilitar pra nós, né? Vamos lá. Vamos pôr 60 gramas de whey. 60 gramas de whey. Vamos pôr 1 bagunça, né? Uhum. A dieta tá filmando com desespero. 150 gramas de aveia. Deu 150 gramas de aveia, não. Cadê, não? Tá te vindo, hein? Tá, cadê? Tem uma tesoura. Na onde? Na gaveta. Muito mais prático, né? Nem a tesoura tô conseguindo cortar, né? Olha só. 150 gramas de aveia. E aí, pra esse shake não ficar muito grosso, eu vou comer as duas bananas. Olha pra cá. Vou comer as duas bananas. Aqui, gente. Pá. Ah.
seguinte: como as duas bananas, mando o shake, contabilizo quanto de carbo, quanto de proteína, quanto de calorias deu essa refeição, e assim eu vou planejando minhas próximas. Meu cardápio está bem livre agora, bem fácil. Depois eu conto para vocês os alimentos que eu vou usando. Então eu vou tomar um shake, comer a bananinha, vamos para o supermercado fazer uma compra, que hoje em dia vai ser louco. Eles estão curiosos com o microfone. Esse é o meu xodó. Um dos dois, né? Tem os dois. Tem mais três. Esse negócio da questão da dieta, né? Flexível e não flexível. Existe uma grande briga, né? Eu sempre fui um cara que falei, não, a dieta tem que ser certinha, o cara tem que ser atleta, ele tem que se ferrar, batata e frango, isso e aquilo. Eu tinha essa mente. Quanto mais eu sofria, mais meu físico ia melhorar. Só que nisso, eu restringindo muito minha dieta, eu fui causando uma intolerância à lactose, intolerância a alguns alimentos. Aí quando eu furava a dieta no off-season, para ter uma vida normal, eu passava muito mal, tinha muitos problemas gástricos. Então eu tive que abrir minha mente, tive que estudar um pouco mais os alimentos e entender que a dieta, ela não precisa ser tão restrita assim. Ela tem que ser restrita, mas se você for inteligente, ela pode ser um pouco variada. Por exemplo, a gente viu vídeos do Ronnie Coleman antigamente, ele colocava queijo, ele tomava leite. E daí, aqui no Brasil, a gente construiu uma coisa que o leite engrossa a pele, que o queijo faz mal, que isso aqui não pode, isso aquilo ali não pode. E não é assim. Se você souber ter um planejamento, se o seu planejamento tiver de acordo com os seus objetivos, a sua dieta pode ser variada, não precisa ser tão restrita, e assim você vai ter uma longevidade maior para o esporte. E eu sou a prova viva disso. Então eu era um cara muito fechado. Se vocês verem vídeos antigos meus, eu batia mandioquinha com carne para levar, porque era mais fácil nas feiras. Sendo que eu poderia, já não estava tão próximo de competição, eu poderia chegar lá e escolher um restaurante, por exemplo, um arroz, um feijão e um bife, e daria todos os nutrientes que eu precisava, tanto quanto se eu levasse a marmita ou não. Então assim, se você está muito próximo de competição, às vezes não tem como você fugir. Mas num período de off-season, se você conseguir fazer a dieta o mais variada possível, a sua mente e o seu corpo vai agradecer. E a saúde também. Então é isso que eu estou tentando mostrar para vocês. Que variando, talvez você aumente a longevidade do esporte. Agora a gente está indo lá pro Mercadão. Aqui é bom porque tem uma peixaria lá. E eu tô meio enjoado de frango. Difícil descer frango. Então eu tô comendo tilápia, tô comendo camarão, tô usando algumas outras fontes. Então eu vou lá mostrar pra vocês a diferença de preço e como que a gente tá distribuindo tudo isso aí. 1 quilo de filé de salmão. É daí 1 quilo de filé de tilápia. E 1 quilo de camarão desse aqui, ó. Desse aqui. Desse ou desse? Desse. Desse. Pode ser? Pode ser. A gente já vem, já compra tudo fresco, que facilita, né? Eu tenho muito problema estomacal. Então tudo mais fresco possível que eu conseguir comprar, melhor. Então a gente prefere deixar pra vir no supermercado três vezes na semana, por exemplo, do que vir fazer compra e congelar tudo. Pra mim facilita muito. Isso ajudou muito na minha questão estomacal, intestinal. Facilitou bastante. Oi?
Esse que é maior, né? Acho que pode ser. Esse aqui é um dois? Qual tamanho? Pode ser esse. Obrigado, viu? Obrigado, seu. Bom final de semana. Tchau, obrigado. Obrigado, irmão. Manda um salve aí pro canal. Tamo junto, nós. Valeu. Então, ó, só aqui na peixaria a gente já vai com três tipos de proteína embora. Vamos ver. No início da minha carreira, eu só tinha dinheiro para comer proteína do ovo e do frango, que era mais barato. Era o sassame do frango ainda. Hoje, graças a Deus, a gente tem uma condição um pouco melhor. Então já dá para usar a tilápia, já dá para usar o camarão, dá para usar o salmão. Vamos indo que agora a gente vai no supermercado comprar outras fontes de proteína. E as fontes de carboidrato também, mas o peixe fresquinho já tá aqui. Então, aqui no supermercado a gente agora vai finalizar as proteínas que a gente usa, né? Eu vou pegar um pouco de patinho, um pouco de frango, ovo, e daí eu acho que já é as proteínas que eu preciso pra semana. Meu irmão, eu queria 1 quilo de patinho moído. Patinho. Isso. E 1 quilo de filé de peito, de frango. Tá? Ele é fatiado ou inteiro? Pode ser inteiro. Pode ser inteiro? Pode ser inteiro. Então aí a gente já totaliza. Aí eu mais o frango, a gente já totaliza tilápia, frango, salmão, patinho, o que mais? E ovo. E ovo. Então a gente já tem 5, 6 tipos de proteína para variar durante o dia. Se você comer 30 pés de galinha assim, ó, seguido, em 10 minutos você vai ganhar 5 centímetros de glúteo. Mico tem bunda. E se você perder, se você não comer, você vai perder 300 ml de silicone. Aí eu já não quero. O silicone eu consigo tirar as outras. Você tá falando de comer pé de galinha, mas você comeu no vídeo de Scarpelli coração de galinha cru. Cru. O frango, tá? O frango. Aí. Obrigado, irmão. Obrigado. Bom final de semana. Tudo bom. O que tá, costela? Aqui carne. Vamos pegar um pouco de ovo. Tá, um ovo, R$10, mas aqui não tá, né? Não tá, tem que ir no carro do ovo. Ovo, acho que a proteína foi. Então agora vamos pegar um pouco de aveia. A gente tá calculando aí pra uns 3 dias, né? Mais ou menos? Sim. Uns 3 dias. Porra, tô usando mel da dieta, mel do mel. Nossa, faz tempo que você não vai no supermercado, né? Vou tirar o mel da dieta. Mel. Próxima compra não vai ter mel, não. Mel. Sal rosa, tá achando? Agora tá faltando leite, tá faltando as bananas. Tá faltando coisa pra caramba ainda. Ah, para de falar.
você finge que você sabe escolher uma mão. Essa eu quero ver qual ele vai pegar. Esse suco de uva, nesse período de off-season, tem ajudado bastante eu bater a quantidade de carboidrato que eu preciso bater, que é muito difícil. Então, por exemplo, na refeição que eu como arroz, tilapa e salada, eu coloco uns 300, 400 ml de suco de uva para bater a quantidade de carboidrato, porque se eu fosse comer todo o carbo de arroz, não daria, estufaria muito. Acho que tem que ser dois. Aqui, cara, é uma parte bem polêmica, né? Porque o pessoal, nossa, mas você vai colocar mucilon, você vai colocar sucrilhos. Isso aqui, como a gente precisa de um carbo mais simples no pós-treino, de absorção mais rápida, ou eu uso mucilon, faço uma papinha junto com a whey, ou eu tomo leite com sucrilhos e whey. Tem ajudado bastante. Eu fiz assim até no meu período pré-contest e o percentual de gordura continuou baixando, então a gente conseguiu manter isso, facilita bastante. Você pensa se eu tivesse que, por exemplo, olha, 100 gramas de, a cada 20 gramas de mucilon, ele tem 18 gramas de carbo. Para eu buscar isso numa batata doce, para eu buscar isso numa aveia, eu teria que ingerir muito maior quantidade de alimento. Então isso estufaria muito mais. Então eu busco o mucilon ou os sucrilhos, que eles trazem uma quantidade de açúcar. Mas tem um horário certo de usar. É no meu pós-treino. Então isso aqui é pro pós-treino. E mata aquela vontade de você comer doce, né? Quem diria que eu um dia conseguiria me preparar, fazer minha dieta usando sucrilhos, usando mucilon, suco de uva. No início era batata e frango, batata e frango, batata e frango. Será que eu estaria hoje conseguindo competir 15 anos seguidos comendo só batata e frango? Então a gente tem que abrir um pouco mais nossa mente para você ir evoluindo de acordo com o esporte evoluir, senão você fica ultrapassado. Arroz branco mesmo. Tem gente que prefere integral, parbolizado, japonês. Meu vai o branco. Isso aqui é de Adananda. Ela tá rindo, mas é verdade. A gente namorou por 2 anos e ela não fazia dieta, né? E eu nunca obriguei ela a fazer dieta. Aí em casa tinha frango, naquela época não tinha salmão ainda, mas tinha frango, patinho, tinha outros tipos de carne, vários tipos de carboidrato. Ela descia embaixo no mercadinho e comprava uma lasanha dentro, assim. E ela, e tem antes e depois dela no meu Insta, se vocês verem, é porque ela comia muita lasanha. Nandinha da lasanha. Acho que pão integral finalizou. Vamos ver quanto que vai dar aqui essa comprinha para 3 dias. É o maior gasto do bodybuilder, eu falo para todo mundo. O pessoal fala, ah, quanto você gasta de ergogênico, quanto você gasta de GH, isso, aquilo. Mas no fim, o mais caro é a dieta. Porque é para você se manter constante e bater todos os macros que você precisa. Sendo um cara pesado, você tem que investir na alimentação. Poderia chegar aqui e falar assim, ah, vou comer 7 refeições de arroz e frango. Não conseguiria chegar. Se fazendo dessa forma já tá difícil. Batalhar por um físico aí, batalhar nas competições, ser competitivo. Imagina quem não tem condições de variar tanto, né? Então espero que, tipo, cada vez mais o esporte seja valorizado para que esses atletas que têm um potencial tenham um investimento em cima deles também. Porque tem, por exemplo, o Moisés. O Moisés não tem condições de fazer uma dieta assim tão. Então variado assim, hoje já é bem melhor, hoje ele já consegue comprar bastante coisa já, porque ele recebe legal dos patrocínios. Mas pensa que ele conseguiu construir um físico com quase nada. Então esse vídeo aqui não é para te desanimar, para você olhar e falar assim, nossa,
Olha quanto que tá dando a conta do Donaire de supermercado e tal. Isso é pra você colocar como um parâmetro, tipo, pra você um dia conseguir chegar nesse nível aqui, pra um dia você ter um patrocínio que banque sua comida, pra um dia pra você olhar e falar assim, nossa, Donaire saiu lá de Pindamonhangaba, só comia arroz e frango no começo e hoje o cara tá com o carrinho cheio de compra, tá conseguindo seguir a vida dele, tá conseguindo ajudar as pessoas do lado dele. Então vocês têm que se motivarem nessas pessoas, como Sardinha, como Horse, como Rafael Brandão, Fábio Giga, esses atletas que já conseguiram construir algum nome no esporte, vivem do esporte e acabam sendo inspiração para vocês. Porque se a gente chegou aqui, você também pode chegar. Um dia pode ser você fazendo um vídeo, inspirando alguém. Espero que cada vez mais o esporte cresça e todos sejam valorizados da maneira que merece. A gente começou a namorar, ela comia de tudo. Aí, e eu nunca obriguei ela a fazer dieta, porque acho que a pessoa. Eu já. Sempre vivi isso. Olha assim, acho que a pessoa tem que fazer o que ela quer. Né? E daí eu fui deixando ela indo. E ela foi só engordando, só engordando. Aí chegou uma hora que ela falou, ah não, quero fazer. Aí pegou gosto, aí vira estilo de vida, aí depois você costuma a fazer. É engraçado porque tipo, as pessoas me encontram no supermercado e se assustam por eu ser de Pinda, mas eu moro aqui faz 30 anos. Mas por que será? Porque eu fico na toca. Você sai de casa? Bodybuilder é assim, cara. Ele come, treina e dorme. Que é o novo morador da casa. A gente resgatou da rua. Querem virar lá dele. Ele tem probleminha. Ele é hiperativo, hein? A gente encontrou ele. Para, supino. Vem cá. A gente encontrou ele uma postagem no Face. Ele tava amarrado no poste com uma corda assim no pescoço. Tava na carne viva. Daí antes de eu treinar, eu falei pra Nanda assim, vamos lá buscar ele, vamos ver se a gente acha. A gente foi na rua assim, do jeito que eu abaixei ele veio, desse jeito. A gente levou no veterinário, decidiu. Já tinha 4 cachorros, agora tem 5. Olha que belezinha. Olha que belezinha. Deixou bonitinho. Daí a gente tem a anilha e agora tem o supino. Novo morador da casa. É? Doidão. Então, antes de contar quanto eu gasto na minha dieta de off-season, né? Quanto eu vou gastar, porque eu não tô gastando isso ainda. Essa dieta é para eu iniciar. Eu iniciei essa semana, nem eu sabia quanto que tava dando. Então, quanto o Donaire gasta aqui? Então, ela tá bem balanceada. Então, a gente tem frutas, a gente tem pão integral, a gente tem mucilom e sucrilhos para pós-treino, tem o arroz que eu gosto muito, a farinha de aveia, que tem todos esses tipos de proteína. Geralmente o mais difícil é a gente variar a proteína e é o mais caro. Nesse caso aqui eu coloquei o ovo, coloquei a tilápia, coloquei o salmão, coloquei o camarão, coloquei o frango e coloquei a carne. Por que que hoje minha dieta está tão balanceada e tão cara? Porque assim, o Superman disse uma coisa num vídeo, né, num áudio para mim uma vez, ele falou assim, cara, se eu aumento o meu salário, se aumenta a minha valorização, eu tenho que aumentar o investimento em mim mesmo. E é isso. Tipo assim, eu já uso os melhores ergogênicos, eu já uso os melhores suplementos. Então, se eu quero buscar melhorar, eu tenho que buscar melhorar a minha alimentação também. Então, eu tenho que deixar ela mais variada possível. E tenho certeza que isso aqui vai ser o diferencial para as minhas próximas competições.
e eu vou tentar trazer esse conhecimento para vocês um pouco mais. Então esse primeiro vídeo é para você ver o que que vai ter na minha dieta, né, o leque de alimentos que eu tenho, quanto eu vou gastar mais ou menos, e nos próximos vídeos eu vou colocar para vocês o quanto de calorias eu estou ingerindo, o quanto de macros eu estou ingerindo e como isso pode auxiliar aí na dieta de vocês, acrescentar na informação e no conhecimento de vocês. Então, na peixaria eu gastei R$174. R$174. Nossa, a peixaria ficou mais cara que o supermercado, quase. Ficou igual, mas 204 do supermercado. Você vê que a proteína é muito mais. Se bem que a gente comprou proteína no supermercado também. Então, o total deu R$378. Isso aqui vai durar para mim 3 dias, calculado certinho. Se a gente for ver no mês inteiro, vai dar R$3.780. Lembrando que isso aqui eu só comprei a minha dieta, da Ananda não tá aqui. Eu fiz o cálculo certinho em cima do que eu iria comer. Então a minha dieta de off-season custa R$4.000. Eu tô até feliz, eu achei que ia ser mais, você não achou? Achei que ia ficar mais caro. Eu achei que ia ficar mais caro, eu achei que eu ia gastar, mais dinheiro até. Então tá aí, esse é o fim do vídeo. Aqui tá o leque, tá até bonito, ó, de fazer. A Nandinha vai se ferrar pra limpar todo esse camarão aqui. É fedido. Vai se ferrar, mas vai fazer, que ela faz com amor e ajuda. E tô ansioso pra ver o resultado desse off-season. Faz muito tempo que eu não faço. Tô ansioso pra ver a repercussão desse vídeo, que eu tô abrindo minha casa pra vocês. Então se vocês querem mais vídeos desse tipo, deixa comentário, deixa seu curtir aí. Dê sugestão de vídeo, fale aí algum vídeo que você quer, alguém que você quer que eu treine, alguma visita, que alguma academia que você quer que eu visite, porque eu vou estar trazendo esse quadro para vocês aí, vlog com Donaire cada vez mais no canal da Dragon, pra gente se aproximar mais. Então fique atento, deixe seu curtir, parabéns pro canal da Dragon, a gente alcançou 500 mil inscritos desde o início, parabéns a todos envolvidos, um beijo no coração de vocês, tamo junto. Até a próxima, é nóis.